Fala galera, como é que tá? Depois aqui mais uma vez, sejam bem-vindos a mais um episódio de Missão 100, Dragon Ball Z, Budokai Tenkaichi 3. E hoje, realizando mais um pedido de Rafael Souza, estaremos fazendo a equipe das forças de Genyu. No caso, iremos fazer essa linha aqui. A partir da linha 17, os inimigos só virão um de cada vez. Porém, os inimigos estarão muito upados. Então, vamos ver a equipe que eu estaria escolhendo para cada um. Estou planejando usar apenas dois membros para cada. Primeira missão, o Irmão Além da Elite. Sexta missão, estarei usando Gordo e Rincon. Vamos lá. Now then, entertain me. I'll end this in a blink of an eye. Time to put you in your place. A vantagem do Gordo é aquele tipo de personagem que aumenta rápido a barra de troca. No caso, eu nem preciso usar tanto ele. Ok, os 30 hits já foram. Filho da mãe. Que não deu pra fazer muita coisa, mas even though you're not an android, you have some great power. Ó. Até que fomos muito bem considerando a pontuação aqui em cima, mas tá tudo certo. Here's a gift. Take it before I change my mind. Luta número 2. O terráqueo definitivo. Butter Jace, a equipe Cometa Púrpura. Vamos lá. Now then, entertain me. Maggot, I'll finish you quickly. This might be it. Ready? Yo! Como é que ele vira, Come on!
Quase foi 100. Que pena. Ai! Isso foi desagradável. Vamos esperar a oportunidade. Luta número 3. O líder dos bichos ruins lá. Nesta luta, Capitão Ginyu estará vindo somente com este equipamento. Vamos lá. Now then, entertain me. I haven't had a good workout in a long time. This will be fun. Oh, you're just in time, because I want to play. Ok? Vamos testar agora a força do grande Capitão Ginyu. Vamos esperar um pouco até aquelas duas barrinhas azuis cheias. Da mãe. Só um minutinho que o botão travou, isso não ajuda. Mano, eu só preciso. Será que bate lá? Foi! Change now!
foi derrotado pelo seu parente. And that's why they call me Captain Ginyu. Curiosidade, quando você usa a troca de corpo, a pontuação também reconhece que você está com a vida cheia. Uma pequena trapacinha. Pode dizer que é uma vantagem usar o Ginyu aqui. Máquina absoluta de destruição. Dr. Weevil, hã? Rincon e Butter. Vamos lá. Now then, entertain me. Feel the power that gives you force! Raccoon! No one will get in the way of my plan. Full power! Just like that. Full power! Full power! Caramba! Ah, sério mesmo? Uma luta complicada começa e que dá pra fazer. Even though you're not an android, you have some great power. Tudo certo. Here's a gift. Take it before I change my mind. Campeão Galáctico. Vamos usar Jace, Goodall e Capitão Ginyu. Só pra finalizar. Now then, entertain me. Don't play stupid with me! Oh, foolish enough to challenge me? Ok, a última batalha das forças de Ginyu. Au! Grande maneira de começar, Jace. Yeah.
Ai, droga! O botão de DC tá travando toda hora. Even though you're not an android, you have some great power. É, pensei uma coisa. Em toda missão que eu coloco o Guldo, a nota sai pequena. Enfim, conseguimos concluir. Take it before I change my mind. É isso aí, Rafael Souza. Completamos a segunda parte do seu desafio. Aí, a partir da próxima, estamos fazendo essas missões aqui. Lembrando que os comentários estão aí para qualquer sugestão de equipe que você quiser que eu bote. Ok? É isso aí, pessoal. Muito obrigado por assistir até aqui. Caso vocês tenham gostado, já vou deixar aquele like para você semana e continuar com mais vídeos assim aqui no canal. Caso não seja inscrito, não deixe de se inscrever e juntar o clã ZRX. Os comentários estão aí para qualquer coisa que quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui!